Boa noite, pessoal. Vamos aí mais uma semana, Swing Trade Americano. Vou começando o vídeo aí para vocês. Antes de qualquer coisa, vamos dar um like aí no vídeo, vamos seguir a página, tá? Espero que vocês gostem bastante do vídeo. Tem bastante material para vocês hoje. E vamos começar analisando o SP 500, tá? Então o SP 500 ele ainda continua na briga, tá? Daquele topinho que eu falei semana passada. Tá? Então a gente tem aqui o topinho, a briga no topinho, tá com cara de que vai romper, tá? Tá bem positivo. Hoje teve um dia, deixa eu dar um zoom aqui. Hoje teve um dia positivo, tá? E já abriu puxando com cara de que vai romper, tá? Então a gente tem aqui, ó. Hoje ficou assim e já tá abrindo aqui no dia seguinte, já com cara de que vai romper. Isso é um bom sinal para os nossos trades, tá? Que a maioria, todos eles são na parte comprada, tá? A gente tem aqui o Nasdaq também, teve uma entradinha hoje que eu vou passar para vocês mais tarde. Tá? Então tá tudo tá com cara de que o mercado vai continuar a tendência de alta. Lembrando que temos várias divergências, tá? Então não, os fundamentos estão um pouco desvirtuados, então vamos tomar cuidado para não alavancar muito as posições e depois a gente tem uma surpresa aí no final da semana, tá? Então vamos lá, vou passar as ações que eu vou ficar de olho essa semana. Espero que vocês gostem e vou tirar algumas dúvidas também que surgiu no chat e um pessoal mandou aqui para mim no particular. E espero que vocês gostem bastante. Qualquer coisa, manda um comentáriozinho aí no vídeo que eu respondo todo mundo, tá? Se precisar gravar um vídeo para responder, a gente grava também, não tem problema, tá? Então vamos começar pela NTN. Você vê que ela fez um rompimento da média móvel de 200, tá? Vamos dar um zoomzinho aqui para ficar mais fácil, tá? Então ela rompeu a média móvel de 200, fez o pullback e aqui está fazendo um outro pullbackzinho. As médias estão encostando, um rompimento aqui pode ficar legal para testar pelo menos esse topinho anterior aqui, tá? Mas ela tem topos mais altos também que a gente pode buscar. A VJ é um trade que a gente já tá, então vamos lá. Ela rompeu, fez um pullback na 9, a entrada foi após o pullback e ela está fazendo um segundo pullback. Tá ganhando força aqui para fazer um rompimento, tá? O alvo continua o mesmo, tá? Então, quem quiser, daqui a pouco já dá para mover um stopzinho mais para cá, tá fazendo uma nova máxima que a gente já traz o stop para cá, porque o stop inicial é aqui nesse fundo, tá? Um stop técnico um pouquinho mais longo. BSX, ela tá fazendo tipo um cup handle aqui, ó. Só que ela tá fazendo uma segunda alcinha menor aqui, mas é um pivôzinho, tá? Então as médias encostaram. Vindo nesse rompimento aqui, o OBV já está interessante. Vamos dar uma olhadinha no OBV. O OBV já está ficando interessante. Pode ser uma ação boa para essa semana aqui, se romper amanhã ou depois. Tá? O Boyd Game também fez um fundinho arredondado aqui. Só que rompeu direto sem deixar um stop mais barato, porque a 20 estava um pouco longe. Vamos esperar ver se ele lateraliza aqui para romper e essa 20 encosta um pouquinho mais. Tá? Vamos ficar de olho. CHD, essa é uma ação que eu gosto bastante. Já teve um trade nela aqui, ó. Que foi direto, tá? A saída foi aqui quando perdeu essa mínima. Aí aqui agora ela tá lateralizando. Aqui seria ideal lá para quinta-feira mais ou menos ela romper para dar tempo dessa 20 encostar um pouquinho mais, porque o stop fica aqui, ó. Então mais um ou dois dias que esse preço andar, a 20 sobe, você já fica com o stop abaixo da 20, fica bem interessante. CMA estamos só acompanhando, que ela tá fazendo o backzinho para ir na 200 lá. Vamos só acompanhar para ver como seria esse trade. CMG é uma que a gente está, suporte Mexican Grill. Então ela lateralizou, fez esse pullback e rompeu. Deixou um giftzinho aqui, e hoje, na sexta-feira, né? E hoje rompeu com força, um volumezinho um pouquinho melhor que na sexta-feira, mas o volume ainda fraco. Mas o OBV dela está bem interessante. Então, continuando o trade. Vambora. A Campbell que a gente está só acompanhando, ela deu um rompimento. E pelo jeito está indo embora. Você vê que às vezes a ação, mesmo ela não sendo uma ação muito boa, ó, que não tem um direcional muito grande, ela pode dar uns trades curtos interessantes. Próxima vez a gente vai ficar de olho nela. Se ela fizer um pullback aqui e romper para cima, pode dar negócio também. Tá? A D&D, a do Ponte. Então ela fez aqui fez essa congestãozinha, saiu da 200, tá? Tá fazendo um pullback. O ruim é que a 200 ainda está virada para baixo, ó, tá vendo? A 200 está caindo. Mas ela fazendo um movimento aqui, talvez dê tempo da 200 começar a virar aqui, pode ficar interessante. A DG rompeu finalmente, né? Ela teve um rompimento falho, dois rompimentos falho e o terceiro agora. Eu não entrei, tá? Porque eu achei que o OBV está muito ruim,
Eu não tive coragem, não, fiquei de fora. Aí tem o earnings dela semana que vem, então eu preferi não entrar. Mas vou deixar aqui pra gente acompanhar. A DHR tá ficando bonita, então ó, hoje falta um pouquinho de volume, mas o OBV já tá ficando interessante, tá? O OBV tá interessante. Fez uma congestãozinha, amanhã se vier um rompimento aqui para dar um ponto de entrada legal. Tá? A DLTR. DLTR, na teoria, ela deu uma entradinha aqui, ó. Mas deixou esse pavio aqui em cima. Ó, deixou esse pavio aqui. E eu preferi não entrar hoje. Vou esperar amanhã ver como que ela vai abrir. Se ela abrir aqui e começar a evoluir para máxima, eu até tento pegar uma entrada na intraday dela, tá? O OBV tá legal, teve um volume legal. Lembrando que ela tem um earnings aqui, ó. Então, dia 27. Então, amanhã eu vou tentar pegar ela aqui no intraday, ver se eu consigo fazer uma entrada pelos 60, né? Então aqui, ó, se ela vir aqui, fizer um pivôzinho aqui nos 60 e romper para cima, eu posso pegar ela pelos 60 e levar no swingzinho também, tá? Uma opção. A EL, a gente fez o tradezinho nela. Quem não saiu 100% continua, leva pela média móvel de 9. Eu acabei saindo porque como ela tá com o earnings próximo, né? Essa semana, eu acabei realizando quando ela pegou no alvo aqui e fez esse doji, tá? Então ela fez aqui esse doji, eu preferi sair. Tá ok? Vamos lá. First Horizon National, FHN. Então ela tá fazendo um pullbackzinho aqui. Se ela vir e fizer um rompimento aqui, esse rompimento ideal seria que fosse amanhã, para dar tempo dela vir na 200 aqui, pelo menos cumprir esse alvo aqui, tá? Então ela teria que cumprir pelo menos esse alvinho aqui, ó. Então ela precisa de tempo para isso. Então ela precisa romper aqui amanhã, quarta-feira no máximo, para dar tempo dela vir no alvo antes da 200 encostar. O OBV ainda está um pouquinho fraco, mas pode ser que até lá evolua. O Ronel tá legalzinha também, ó. Rompeu aqui, ó. Então ela fez o fundinho, rompeu a 200, segurou na 200, as médias estão encostando. Pro final da semana, se ela vir fazer esse rompimento aqui, fica legal. ISRG, Intuitivo e Cirúrgico, tá? Então a Intuitivo e Cirúrgico fez um rompimento, teve uma entrada aqui que a gente conseguiu fazer um ganho aqui, lateralizou e pode vir romper de novo. Então, se ela vir romper de novo, ela está com um OBV bem interessante. Se entrar um volume, essa aqui tem que ter volume, tá? Porque ela já está no segundo ou terceiro rompimento, tá? Então, o ideal seria que ela tivesse um volume aqui legal para fazer esse rompimento. Então, vamos aguardar. KMX. KMX, lembra que eu comentei? Ela veio e rompeu. Eu não entrei aqui porque não tinha volume no dia do rompimento. No dia seguinte, entrou volume, essa eu comi bola, poderia ter entrado, se não me engano é porque eu já estava um pouco mais alavancado, não quis entrar, né? Acho que era sexta, foi sexta-feira da semana retrasada, eu não quis pegar na sexta porque o stop também estava aqui embaixo, né? E agora ela está lateralizando, se ela aguardar um pouquinho essas médias encostar, dá para fazer uma entradinha nela aí. A Lindo, Lindo eu estou esperando também, lateralizou, as médias encostaram. Mas ela tem que vir agora o rompimento sem perder a 20. Então ela não pode vir perder a 20 aqui, ó. Então se tiver um candlezinho, por exemplo, fechando. Se vier um candle e fizer isso aqui, ela desconfigura, tá? Ela aqui ela tem que pegar amanhã ou depois e já meter um candle aqui, ó. Com volume, o OBV tá razoável, tá? Vamos ver o OBV dela. O OBV dela está razoável, teria que vir um ou dois dias de alta aqui para jogar esse pico do OBV para cima. Então, se amanhã entrar volume e fizer um rompimento legal, vai ficar interessante, tá? Então vamos ver qual mais. LKQ Corporation. Então fez aqui como se fosse, ó, um fundinho arredondado, tá? Fazendo um pullbackzinho. Se ela romper aqui, a 200 já está virando, a 20 vai encostar, então mais uns dois dias aqui para ela romper vai ficar interessante. LMT, Lockheed Martin. Então ela fez aqui, ó, como se fosse uma alça e xícara, né? Não é bem uma alça e xícara porque tem esse topinho rompendo aqui, teria que ser no mesmo nível, né? Mas você vê que ela fez aqui um pivôzinho, aí aqui ela fez um pullback, as médias estão bem encostadinhas, então se romper aqui, a gente pode ter um primeiro alvo aqui e um segundo alvo, o topo mais lá em cima, né? Dá até para pegar e projetar em cima aqui, ó, desse pivô para pegar um alvo ali para cima, né? Então vamos aguardar para ver se ela vai romper isso amanhã ou depois, né? LRCX também tá bem interessante, pode vir um rompimento aqui a qualquer momento.
Né? Vamos ficar de olho. Mattel, estou de olho também. Então, uma ação um pouco mais estável, ó, tá vendo? Uma ação um pouco mais estável. Tem até um histórico de queda, um tempinho, vamos olhar. Vai depender de como vir esse rompimento aí, a gente entra. Tem que vir assim, tudo combinando. Ó, BV, volume, rompimento, tem que estar tudo certinho. Você vê que ela é uma ação que ela vem caindo no longo dos anos. Então, isso aqui não vai ser um trade longo. Você vai ficar um, dois, três meses posicionado só ganhando. Aqui é um tradezinho para você fazer como se fosse um scalp no swing, né? Então você vai pegar o risco, vai projetar, vai fazer outro loop e vai cair fora, tá? MKC, tá? Então a MKC também está lateralizando, a 20 está encostando, o stopzinho seria aqui embaixo. Vamos esperar ela romper aqui. O OBV está bem interessante, então se ela romper, ó, o OBV como está. O OBV é interessante, entrando no volumezinho aqui, ó, ela está com volume legal nas médias. Então amanhã se romper tem uma entradinha aí. Morgan Stanley. Aqui é um alça e xícara. Aqui você tem a xícara e a alça. A alça veio um pouquinho muito pro fundo aqui, avançou um pouquinho no corpo da xícara, né? Mas até daria para interpretar um fundo assim, um fundinho duplo, né? Que seria um fundinho um pouquinho mais alto que o outro. Mas aqui nós estamos no topo, então seria uma alça e xícara com a alcinha da xícara um pouquinho mais profunda, tá? E aqui está fazendo um outro pullbackzinho aqui nas médias. Vamos ver se vai romper, como vai ficar. A Nike. A Nike a gente estava esperando, né? Porque ela rompeu direto. Fez o pullback. Lembra que eu comentei? O ideal seria mais uns 2, 3 dias aqui para essa 20 subir. E ela fazer o rompimento. Vai ficar bem interessante. O BV ainda está legal, está segurando. A Pepsi, ela fez a congestão. Continuando aquilo que eu falei, ó, segurando a 20. Ela rompendo aqui tem compra, tá? Então ela vai romper esses topos anteriores. Ela rompendo amanhã ou depois aqui, com o volumezinho, o OBV já está interessante. Vai ficar bem legal de fazer uma entrada na Pepsi. Tá? SWK a gente está na operação. Então, o que que a gente fez hoje na operação? Se for até uma dúvida do pessoal, depois eu vou passar para vocês. Então, entrei aqui nesse rompimento. E hoje, como ela fez uma nova máxima com relação ao candle anterior, teve tipo um PC de compra aqui, né? Quase um PC, para você ver que a 20 estava bem próxima aqui, poderia ser até. Aquele que o Palex fala seria aqui um 9,2 de compra, né? Você vê que fechou aqui, ó. Né? Que nem o Palex fala. Opa, deixa eu tirar aqui, peraí. Então aqui, ó, ela fechou abaixo desse candle que é o referência. Esse aqui teve uma mínima, então você traz o gatilho para cá. Esse aqui teve a máxima menor, o gatilho para cá. Hoje rompeu e aqui teve uma compra, né? Então, como ela fez esse padrão, que seria um padrão de recompra, porque eu já estou nela, então eu aumentei um pouquinho a mão nela aqui, tá? Então, eu fiz uma recompra aqui, eu estava com metade da mão aqui, então ela fez esse pullback, ganhando até um pouquinho de força, eu botei mais um pouquinho aqui, meu stop está aqui embaixo, tá? Mas agora eu consigo trazer um stop parcial aqui, ou até aqui mais nesse fundinho maior aqui, ó, tá? Abaixo da 20 seria o ideal. Então vamos aguardar para ver como que ela vai progredir agora nos próximos dias. Eu acredito que ela vá no alvo, tá? Ela tá bem bonita, o BV tá bem legal. Faltou um pouco de volume hoje, mas está interessante. A Thermo Fisher, então a Thermo Fisher ela fez a lateralização, segurou na 20, ó, tá vendo? Ela perdeu aqui, mas já retornou. Então aqui está segurando, entrando volume legal, 200 para cima, o BV tá interessante. Então amanhã se vir um rompimento aqui, até amanhã, quarta ou quinta-feira, dá um trade bonito, tá? A Union Pacific, ela rompeu, fez um pullback, só que hoje ela fechou no mesmo nível, ó. E a 20 está longe, olha como a 20 está longe. Então, o ideal será que ela fizesse uma lateralização aqui para essa 20 encostar e fazer o um rompimento. Vamos observar como que ela vai progredir, tá? E a Waste Management, que também está fazendo aquele padrão tipo uma alça e xícara, né? Então, xícara e alça, né? Seria mais ou menos isso. Só para vocês terem uma ideia. Então aqui ela vai, se ela vir aqui e fizer uns dois candles aqui, a 20 já está encostada, vai deixar um fundinho aqui, fica uma entrada legal. E essa é uma ação que tem um histórico de alta legal, então aqui ela estaria retomando esse histórico de alta dela, tá? E rompendo aqui, ela tem um alvo lá no topo, ó. Tem até um alvinho primário aqui em 120, e um segundo alvo lá em 126, um vazio gráfico aqui interessante, tá? Então essas são as ações que eu vou ficar de olho nessa semana. Né? Essa semana também, deixa eu ver se eu tenho como puxar por aqui.
Deixa eu ver se eu acho aqui. Não, peraí, deixa eu puxar por aqui que é melhor. Deixa eu pegar por aqui. Então, teve uma entradinha no Nasdaq hoje também. Tá? Essa entradinha, como que foi? Como que eu opero o Nasdaq? Você pode operar o ETF, você pode operar o QQQ, né? Então, você pode vir, por exemplo, no QQQ. Aí você vai ter um gráfico igual, você pode operar pelo QQQ, né? Só que eu opero pela Active. Pela Active eu opero direto o contrato com vencimento de setembro, que é o vencimento que tem agora. Por quê? Porque a comissão é muito baixa, o swap é muito baixo. Se eu operar o QQQ, eu pago US$ 1 pela ordem mínima, que seria uma ação. Né? Então, para eu entrar, eu pago US$ 1, para sair, eu pago US$ 1. Então, por ordem, eu pago US$ 1. Aqui eu não pago, eu pago só swap. Então, eu vou pagar só swap que vai aparecer aqui. Né? Então, você está vendo? Tem um dadinho aqui, ó, que é o swap, ó, que eu pago nas operações, né? Que seria para carregar as operações. Então, você vê que 70 centavos, US$ 1, depende do tempo que você fica posicionado, tá? Então, como eu pago esse swap, eu prefiro entrar por aqui, que o swap é mais barato. Muitas vezes não tem swap e paga só uma taxinha que é bem pequenininha, tá? Então, eu gosto bastante de operar pelo contrato aqui da Active Trades. Ela tem também o contrato contínuo, que também dá para operar. Então, por exemplo, você tem aqui, ó, USATEC, né, que é o código dela. Então, o USATEC é o contínuo, então ele não tem vencimento, se quiser operar, porque aí você não tem prazo para sair, né, do papel. Aqui na Active é de 0,2 em 0,2, né, então o mínimo que você consegue operar é 0,2, tá? E também aqui as alterações são bem pequenininhas aqui, então você, um contratinho desse de 0,2, esse stop aqui você vai pagar mais ou menos uns US$ 10, tá? Então, para fazer esse tradezinho aqui, por quê? O stop onde que é? Então, aqui, por exemplo, você faria uma entrada aqui, nessa máxima, tá? Com stop aqui, tá? Então, esse stop ficaria US$ 10, se eu quero um stop bem baratinho. Pelo que eu estou fazendo, pelo contrato com vencimento, então, o stop aqui, ó, vamos ver o cálculo. Stop fica mais ou menos US$ 100, tá? Esse stop aqui, porque esse daqui, ele é 10 vezes maior do que o outro. Esse seria o equivalente ao cheio, mas eu opero com aqui, ó. O mínimo dele é 0,01 aqui, ó. Eu consigo operar 0,01. Então fica uma mão bem pequenininha. Aí dá para você ir adicionando. Então, por exemplo, amanhã, se ele rompe com força e deixa um gift, alguma coisa, dá uma reentrada, faz um pullback, eu consigo aumentar mais 0,1, 0,1, 0,1, 0,1 e vou aumentando a mão conforme o trade vai evoluindo. Fica bem interessante também, tá? Então, isso é o que eu tinha para mostrar para vocês hoje, tá? Tem umas coisinhas para comentar que o pessoal pediu. Então, o pessoal pediu para dar uma olhada na Mondelez, tá? Então, na Mondelez, o que que tem a Mondelez? Aqui na Mondelez, se você gosta de fazer um trade mais arriscado, você teria até um tradezinho nessa superação aqui, ó. Você vê que encostou aqui na 20 e fez como se fosse um PC de compra aqui. Eu não gosto por quê? Porque aqui você tem um padrão. Eu tirei o Point Fix aqui, deixa eu puxar de novo. Então aqui você tem esse candle aqui que deixou um padrão feio aqui, tá? Então eu prefiro que ele venha aqui em cima. Eu prefiro que ele faça aqui um movimento assim, tá? Deixa eu pegar aqui com um retângulozinho. Eu prefiro que ele faça um movimento aqui. Faço uma lateralização, um giftzinho aqui assim, por exemplo. Aí depois ele rompa aqui. Aí eu prefiro que ele faça isso. Ou que ele faça um outro pullback aqui no topo e depois rompa, tá? Então a Mondelez para mim ainda não tem entrada. O ABV tá legal, falta um pouquinho de volume hoje. Então pode ser que essa semana, se vir fazer aqui um padrãozinho para romper, fique interessante, tá? Vou continuar olhando. O Belchior pediu para ver a Cal. Vamos ver a Cal, tá? Então, Belchior, aqui a Cal. O que não está interessante na Cal? Vamos olhar aqui, ó. Então, ela está brigando nesse topo histórico dela aqui, ó. Tá? Ela já fez um topinho maior, mas ela está brigando aqui, ó. Tá vendo?
nessa resistência aqui para romper, até ela rompeu, voltou para dentro e tentou romper de novo. E aqui foi balanço, tá? Então foi o dia do balanço dela que fez esse rompimento. Então esse candle aqui ficou muito feio, tá? Eu não gosto de operar quando tem esse candle. Por quê? O ideal quando você entra numa operação de swing trade é que você não tenha nada nesse canto do gráfico aqui, ó. Porque quanto menos desenho você tiver aqui, quanto mais limpo o gráfico tiver, o interessante é que você tenha aqui um vazio gráfico. Para quê? Porque você não tem resistência para esse preço andar. Se você entra numa operação comprado aqui, você já vai ter uma resistência aqui, que ele pode bater e voltar. Então muitas vezes você não consegue fazer nem um scalpzinho, alguma coisa aqui, porque ele pode nem chegar lá, ele pode já sentir o peso e voltar a cair de novo. Lembra que ele perdeu a 20 aqui, ó. Então, se ele não tivesse perdido a 20 e tivesse feito um rompimento, poderia ficar um pouco mais interessante. Mas como ele perdeu a 20, ó, veio por baixo da 20, ó, tá vendo? E agora ele superou a 20. Então aqui o ideal é você esperar o quê? Você esperar ele fazer um pullbackzinho aqui para romper. Porque essa 20 vai vir aqui, ó, né? E a 9 vai vir aqui por cima também, tá? Então elas vão se alinhar, vão romper esse topo aqui, aí vai ficar um trade interessante. No momento não tem nada. O ABV tá legal, tá? O ABV tá legal, o volume tá legal. Vamos esperar um pouquinho mais aqui, que é interessante, tá? Então uma coisa que eu percebo muito no grupo, o pessoal falando, é de querer entrar de qualquer jeito na sensação, de que achar que vai perder a operação, vai perder o trade. Gente, na Nasdaq, na NYSE, são muitas e muitas e muitas ações que tem para operar. Não tem o porquê antecipar a entrada achando que vai perder. Espera fazer o contexto ideal, espera romper, espera confirmar. São muitas ações. Então, quase todos os dias tem um trade para fazer, pelo menos um trade. Na semana tem pelo menos de 5 a 6 operações com uma semana ruim. Então, não tenham pressa para entrar nas operações, tá? Tenham pressa para achar as operações. Depois que achou, acompanha. Acompanha as ações, faz o que eu estou fazendo. Seleciona as ações, põe alarme, põe numa lista, vai acompanhando, vê como ela vai desenvolvendo para fazer o rompimento, se ela vai de uma vez, se ela tem força, se ela não tem força. Então, tudo isso é importante. Então vai acompanhando as ações, vocês vão vendo que vai facilitar muito a visão gráfica de vocês, tá? Então, Gabi, eu falei para você do SP que você pediu, tá? Falei da Cal e da MDLZ, da Mondelez. E tem uma dúvida do Adriano também, que eu vou pegar aqui para vocês, na verdade, um comentário que ele fez, né, de uma observação que ele fez que é interessante, que eu vou passar o meu ponto de vista, tá? Então, ó, a dúvida do Adriano é essa aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo ampliar aqui para vocês verem melhor, tá? Deixa eu ver se não dá para ampliar aqui. Tá? Então eu vou ler aqui para vocês, caso vocês não consigam ler. O que tenho observado em time frame diário é que muitas vezes quando faz o rompimento volta pelo menos um pouco. Então o que que ele está dizendo? Ele está dizendo que, por exemplo, quando tem um pullbackzinho, quando compra aqui no rompimento, que normalmente ele volta um pouco. Tá? Sendo assim, temos três opções. 1. Entrar e colocar o stop idealmente no último fundo ou penúltimo fundo. Então, o que que ele está dizendo? Que você pode entrar aqui, quando faz esse rompimento, tá? E colocar o stop aqui ou no penúltimo fundo. Tá, isso, tá ok. Essa é a primeira opção. Tá? Segundo, esperar uma correção e entrar no setup, por exemplo, do Larry Williams, 9.1, 9.2, 9.3, 9.4. Tá, seria uma segunda opção. Então, o que ele está dizendo? Que aqui vem, por exemplo, a 9, né? Deixa eu pegar aqui o outro traçado. Então, que a 9 vem aqui, aí aqui você tem uma operação 9 ponto alguma coisa e você vai fazer uma entrada quando você tiver uma superação de máxima aqui, por exemplo, né? Então, aqui você vai ter uma superaçãozinha de máxima. E vai fazer uma entrada aqui depois que fizer a correção, tá? Stop no mesmo lugar. Não, o stop não seria no mesmo lugar. Porque a técnica do 9.2, 9.3, 9.4, o stop da técnica ideal é aqui. Então esse é o stop da técnica, não é o stop de baixo. Você pode usar o stop mais longo? Pode. Mas aí você não está comprando um rompimento, você está usando uma outra técnica. Tá? Então você está misturando duas técnicas. Tá?
Então, se você opera 9.2, 9.3, 9.4, para você ter o nível de assertividade que o setup te indica, você tem que usar o stop devido daquele setup. Pode usar um stop mais longo? Pode, mas aí você vai ter que saber manejar bem isso, tá? Então vamos lá. Stop fica stop no mesmo lugar, vai ficar um pouco menor o risco, concordo. Então você tem uma entrada aqui. Se você usar o stop no mesmo lugar, você vai ter esse risco menor, tá? Mas em contrapartida, se não voltar, você fica de fora. Então o que que ele está dizendo? Se romper e for embora direto, se esse rompimento, então o que a gente estava falando, se esse rompimento ele for embora direto e você ficar esperando o pullback, ele pode vir e continuar o movimento. E continuar o movimento e você perder, que acontece bastante vezes isso, tá? 3. Entrar com meia mão no rompimento e se voltar, entrar com outros 50%. Você vai fazer um preço médio menor. É, e teria até, poderia até fazer um stop menor. Vou dar um exemplo para vocês. Então, vou mostrar algumas operações para vocês, tá? Por exemplo, a SWK. SWK é um exemplo bom, tá? Então, SWK, vamos lá, vou dar um zoom aqui para ficar bem interessante. Deixa eu ver quanto tempo deu de vídeo. Tá? Então aqui, ó, aqui a gente tinha esse rompimento. Deixa eu apagar esse fibo aqui, peraí. Tá? Então aqui a gente tinha esse rompimento. Tá? Então ela fez o rompimento. Fez o rompimento. Então aqui é a entrada. O stop é onde? O stop ideal é aqui, tá? Porque é o último fundo considerado. Você poderia até tentar fazer um stop mais curto aqui, mas o ideal é aqui embaixo. Então o que que ele falou? Se você, uma opção você compra aqui, mas normalmente ela faz um pullback. Então ela fez aqui, eu comprei aqui, ela tentou ir, fez um pullback e voltou. Mas repara que ela não voltou num preço abaixo. A entrada foi no mesmo ponto, então eu não tenho um ponto de entrada melhor. Você entendeu? Mas eu tenho um fundo mais alto. Então muitas vezes, o que que eu faço? Eu vou mostrar para vocês até aqui no MetaTrader, aqui, ó. Então, por exemplo, ó. Vamos pegar a mão deles aqui para vocês. A mão deles, não, desculpa, a SWK para vocês. Tá? Então, aqui, ó, quando eu fiz essa entrada, quando eu calculei o meu risco, então depois que eu entrei, eu vim aqui calcular. Nesse ponto, ele dava 80 dólares para mim de loss. Aqui nesse ponto. Então, eu calculei o meu risco. Eu gosto de botar sempre um stop longo, tá? Então, eu botei o meu risco aqui, dava 80 dólares. Aí, ele fez o um movimento. Tá? Então ele fez um movimento aqui, fez um pullback e eu fiz uma reentrada aqui igual eu falei para vocês. Então o que que eu fiz? Eu entrei com 8 ações aqui, depois desse pullback eu entrei com mais 8 aqui. Porque agora eu tenho a 20, ó, quanto a 20 eu dou. Então o meu stop eu posso levar pela 20. Então quanto que fica meu stop agora? Vamos fazer a conta de quanto fica meu stop, ó. Então meu stop agora, se eu levar pela 20 é de 87 dólares. Então eu mantive o mesmo risco. Só que eu estou com o dobro da mão. Então, o que que isso, que isso acontece? Eu estou com o mesmo risco de 87 dólares. Só que se ela for no meu alvo, agora, antes, por exemplo, agora eu vou ganhar 180 dólares por um risco de 80. O mesmo risco de 80 que eu tinha antes. Com uma vantagem que se ela der uma esticada agora, eu vou aí para 170 dólares. Então, eu mantive o risco de 80 dólares, mas eu dobrei a minha chance de ganhar um pouco mais, tá? Então, se é uma pessoa um pouco mais agressiva, o que que dá para fazer? A pessoa ainda pode esperar vir romper uma nova máxima. Então, quando ela vir romper a nova máxima, ainda acrescentar mais um pouco, porque aí sim você vai fazer um preço médio a favor da tendência para ir buscar aquele alvo lá em cima. Porque se ela romper essa máxima, com certeza ela vai no alvo lá em cima. A chance dela aí é muito maior. Então, se ela vir aqui e fizer uma barra amanhã de força, dá para entrar até com mais um pouquinho aqui, fazer mais uma adiçãozinha, jogar mais umas 4, 5 ações, para tentar pegar 200 dólares que não ela bater no alvo lá em cima. Aí faz uma RP lá em cima e carrega o resto já com risco bem menor. Aí, por exemplo, eu vou estar com 20 ações. Aí quando ela bate no alvo lá em cima, eu realizo 15, eu realizo 14 e fico com 5, 6 ações para longo prazo. Aí eu deixo o trade rodar até a ação me tirar. Carrego pela nova e vou embora. Entendeu? Essa é uma opção. Então, necessariamente, você não faz um preço mais barato. Você entra com a mão um pouquinho menor, porque ela está um pouquinho afastada da 20, um pouquinho afastada do stop técnico que você vai utilizar aqui. Tá?
Então, por isso que eu entro com a mão menor, porque está longe do stop. Porque ela pode vir fazer um pullback? Pode, mas se ela voltar no meu ponto de entrada, eu aumento a mão. Ou posso até aumentar a mão aqui embaixo e fazer um preço médio. Às vezes também acontece, já aconteceu comigo. Por exemplo, na BLK. Na BLK teve um trade assim. Então eu entrei aqui nesse rompimento, porque foi nesse dia do earnings, eu peguei no meio do earnings aqui. Ela fez um pullback. Quando ela rompeu aqui, ó, eu fiz um aumento de mão aqui, trouxe meu preço médio para cá. E meu stop ficou nessa mínima que foi cutucada aqui, ó, mas eu não cheguei a sair. Então ele abriu, jogou para baixo, né? Tava com o stop na 20 aqui de cutucado, porque eu fiz um aumento. Então quando ele fechou aqui esse candle, eu botei meu stop aqui. Então meu stop veio para cá. Só que eu já tava com o dobro na mão. E onde era meu stop inicial? Meu stop inicial dela era aqui embaixo, ó. Então, ó, eu encurtei meu stop e aumentei a mão aqui. Então, quando ela fez aqui, né? Então, aqui ficou meu stop. Aí, quando ela andou e voltou para fazer, voltar na máxima, eu já estava no lucro, porque meu preço médio estava aqui. Então, eu consegui sair no mesmo ponto de entrada praticamente que eu estava, com um lucro pequeno. Então, além de salvar o trade, eu consegui ainda tirar um lucrinho, tá? Então, eu faço essas adições muito assim. E, normalmente, o que que eu faço? Eu calculo meu risco para um stop longo. Tá? Então, às vezes, não é que eu entro com meia mão, eu entro com um stop maior. Então, você acaba obrigatoriamente entrando com menos ações. Por exemplo, SWK. Tá? Então, SWK, quando eu fui entrar, eu fui fazer a conta aqui da SWK, por exemplo. Então, aqui, ó, eu ia ter 11 dólares de stop. Então, meu risco é 100 dólares. Então, o que que eu fiz? Eu peguei 100 dólares e dividi. Vamos arredondar aí por 11. Então deu o quê? Deu 9 ações. Só que eu não posso entrar com 9 porque ia passar de 100 dólares. Eu entrei com 8. Porque o meu risco máximo são 8 ações. Então eu não entrei com meia mão, eu entrei com a mão cheia, porque o stop está mais longo. Só que o que acontece? Como agora eu diminuí, o meu stop diminuiu porque a 20 encostou, eu diminuí meu risco, eu pude aumentar a mão com o mesmo risco. Então eu mantive o risco normal, que é meu risco de 100 dólares no máximo, que na verdade está em 80. Então eu aumentei a mão com o mesmo risco. Você entendeu? Se ela vai direto, eu tenho o meu risco projetado aqui para cima. Agora, se ela vai no meu alvo que eu projetei, eu vou ter o dobro de ganho para o mesmo risco. Tá, pessoal? Então eu faço muito isso. Praticamente uma vez ou duas vezes por semana eu acabo fazendo isso. Eu acabo conseguindo fazer esse aumento de posição, diminuindo o risco e seguindo o trade. Daria para fazer na VGO também? Por exemplo, daria para fazer na VGO. Então, por exemplo, só que na VGO, como ela tá um pouco mais longe da 20 aqui, ó, tá vendo? Meu stop original tá aqui, ó, aqui embaixo. Meu stop de pânico que eu falo, né? Que se eu olhar lá na VGO, vamos olhar a VGO aqui no gráfico. Então, na VGO eu calculei stop aonde? Eu calculei stop aqui, ó, vou tirar o ponto fixo. Eu calculei o stop aqui, ó. Então, nessa região aqui, meu stop ficaria mais ou menos de 91 dólares. Então, aonde ela está agora, meu stop, se for naquela mínima, nesse pullbackzinho que deixou, cai para 59 dólares. Tá? Só que está longe da 20 ainda. Tá? É ruim de ver pelo MetaTrader. Eu vou pôr aqui, ó. Então, fica ruim de ver pela 20 ainda. Entendeu? Então, a 20 está longe, ela pode vir testar a 20. Então, meu stop está aqui, ó, na região da 20. Aqui é 80 dólares. Tá? Então, mais ou menos. Então, se essa 20 encostar e ela deixar um padrão de adição, aí eu faço uma adição com a 20 mais próxima, porque meu stop pela 20 vai ficar mais próximo. O meu stop inicial é sempre pela 20. Depois que o trade anda, aí se a 9 avançar, aí eu jogo o stop pela 9, mas aí é treino stop. Aí você já está no ganho, tá? Então, essa é a diferença. Hoje ficou um pouquinho mais longo, pessoal, por causa dessas explicações. Espero que vocês tenham gostado. Lembrando que amanhã tem um novo resumo de livro, tá? Deixa eu até abrir aqui para vocês, tá? Que é Operações Lucrativas com Candlestick. Vai começar amanhã. Amanhã eu devo gravar essa primeira aula, tá? Que é desse livro. É desse livro, tá? Então vocês vão gostar bastante. É um livro muito bom. Quem tiver o livro, assiste com o livro do lado, que eu vou comentar bastante coisa que fala no livro. Vou deixar um PDF para vocês, tá? São 100 slides. No último, na última aula eu vou deixar um PDF para vocês, na última explicação.
para quem quiser guardar, tá? E depois fazer as anotações de vocês. Tá ok, pessoal? Valeu e até amanhã no resumo do livro. Não esqueçam de curtir, tá? Não esqueçam de se inscrever. E boa sorte para vocês nos trades aí, nos trades essa semana. E vamos torcer para se romper esse topo logo para o nosso swing e tudo no alvo. Tá ok, pessoal? Valeu e até mais.